Copy. Arriscar o pescoço. Meus cartuchos. Tanques. Tanques. Abaixe-se. Tantes. Tomar uma posição. Ir. Ir. Tomar uma posição. Arriscar o pescoço. Tomar uma posição. Não arriscar o pescoço. Abaixe-se. Ir. Tomar uma posição. Tomar uma posição. Não arriscar o pescoço.
Verifique armas. Thank you.
Segurar. Cuide de seus caprichos. Segurar. Construindo nossa armas. Cuide de seus caprichos. Prueben las armas. Thank you.
No arriesgarse.
tráfico de armas. Thank you.
arriesgarse. Ir. Esforço. E vai junto.